Oh. O Boca de Dragão meio que desistiu lá, né? Olha só, os caras vão ter que vir daquela direção. Eu dou o tiro carregado ali. Teve alguém que disse num vídeo aí que esse jogo... Esse jogo é uma simulação de guerra mesmo, que o negócio é infernal, é tiro pra todo lado, mas é assim mesmo. É a guerra entre plantas e zumbis. Buenas, gurizada, aqui é o Pampa e estamos de volta ao Plants vs Zombies Battle for Neighborville para jogar hoje com o Bruxo, galera. Hoje vamos fazer um combate no jogo privado, porque o que nós vamos fazer hoje só dá para fazer no jogo privado, não tem como fazer em outro modo de jogo, certo? Então, antes de tudo, por favor, cliquem no gostei, deem o like aí para dar uma força para o canal e para a série. E vamos aí para a Sociedade dos Bruxos. Vocês vão entender o porquê daqui a pouco. Mas antes, vamos à cabine e vamos ver que personalização e melhorias vamos usar. Bom, o negócio é o seguinte, ó. As melhorias... Vou usar a Viossa. Causa uma explosão aos seus pés quando usa a Invocação do Desastre. Varinha mágica aumenta a capacidade de munição da Estrela Cadente, que eu não vou usar muito, e Orbra Cadorbra, que eu vou usar bastante, né? A Estrela Cadente é a munição quando a gente tá na cabeça dos caras. E devagar e sempre, o disparo carregado do Orbra Cadorbra desacelera quando causa dano. Ou seja, vocês estão vendo que é uma build focada em dano, né? Então eu vou tentar ser um bruxo DPS hoje. E aí, cara, visuais, não temos muitos visuais pro bruxo, né? Esse aqui eu usei no outro vídeo que eu fiz com ele, então não vamos usar ele hoje. Futuramente a gente usa de novo, mas eu vou fazer uma pequena modificação aqui só pra gente ver como é que fica. Eu vou tirar a barba, é o bruxo jovem. Aí, ó. Já na juventude, ele liderava a Sociedade dos Bruxos. É isso aí. E por que a Sociedade dos Bruxos? Porque nós vamos fazer um time de bruxos. Por isso que eu falei pra vocês que só dá pra fazer isso no jogo privado. Nós vamos fazer um time de bruxos no jogo privado. E vamos fazer dominação territorial, porque isso aqui vai ser uma espécie de segunda chance dos bruxos nos pastos da conserva. Porque vou botar no difícil, porque eu não tô treinando pro campeonato mundial, né? Então eu vou botar no difícil. E aí, vai ser uma segunda chance para os bruxos, porque uma vez os bruxos já tentaram contra a equipe das rosas, mas tinha configurações doidonas, né? Mas dessa vez, nós vamos fazer um time só de bruxo contra o time normal das plantas. E vamos ver o que que dá. O bruxo vai sofrer um pouco, principalmente com os ataques da ervilha e dos milhos, né? Os que dão um dano contínuo, assim, né? Dão um dano mais massivo. Mas vamos ver se a gente consegue dar o dano nos caras também, ok? Não vou botar aqui as opções malucas, né? Que são as configurações doidonas, que se chamava no Garden of War 2. Vou deixar normal e vamos ativar o portal e vamos assim. Certo, galera? Então vamos ver se o time dos bruxos, a Sociedade dos Bruxos, consegue derrotar o exército das plantas nos pastos da conserva, tá? Então, só não esqueçam de dar o like e vamos aí para o confronto. E aí está, voltamos aos pastos da conserva, um dos mapas mais queridos aí, né, do jogo. Tá, só que a gente quer jogar no time atacante. E vamos jogar de bruxo. Tá aí a Sociedade dos Bruxos, galera. Tá aí, ó. Tá vendo? Eu sou o único bruxo jovem aí, ó. Todo mundo já é veterano, mas eles vão ter que ser comandados por um jovem. Eu não vou usar muito o negócio de ficar na cabeça dos caras, porque
Porque os caras não vão aproveitar muito, né? Então, não vale a pena. Não vale a pena, então por isso que eu vou focar no combate. Vou ser tipo um Bruce Sniper e dando em área. Vamos lá. Vamos ver. Eu não sei se isso aqui vai dar muito certo. Ah, não vou botar, não. Vamos testar sem botar evocáveis pra ver. Eu não sei se vai dar muito certo isso aqui. Mas vamos tentar. O problema é que os caras dão muito tiro carregado. Se os caras... Toquinha já tá matando. Os caras dão muito tiro carregado. Se os caras... Se os caras dessem mais tiro normal... Ai. Se os caras dessem mais tiro normal, eu acho que a gente mataria mais, cara. O problema é que a galera dá muito tiro carregado. E o tiro carregado é lento. Tá vendo, ó? Já no primeiro ataque a gente já fracassou. Ó, o time tá morrendo geral. Já quase é um massacre, hein? Eu acho que... Vou ter que jogar... Eu vou ter que jogar de sniper, cara. Eu vou ter que matar geral, porque senão o time não vai progredir. Ou seja, vamos tentar carregar o time aqui. Não vai ser fácil. Porque você sabe que... Tá vendo? Ó, um monte de tiro. Vou ter que jogar assim, ó. Por isso que eu botei o negócio de aumentar. Por isso que eu botei o negócio de aumentar a munição. Virei cabra. Tava carregando o tiro. Tava carregando o tiro, cara. Tava carregando o tiro pra dar e virei cabra. Aí não deu pra... Pra mandar poção. O bruxo não tem poder de fogo, cara. Olha só, a gente não conseguiu nem tomar o primeiro terço ainda. E olha que eu durei ali, hein. Olha só, as plantas estão geral lá e elas ficam pegando sobrevida ainda por causa dos girassóis, né? A gente não tem cura. Vou tentar dar uns tiros carregados aqui e esperar o time chegar pra ver se a gente consegue fazer alguma coisa. Ah, cara, a carnívora veio em mim, cara. Não tá fácil. Eu acho que os bruxos teriam que combinar os esforços com os cientistas, cara. Só os bruxos sozinhos não dá muito certo, cara. Olha isso, cara. A gente não conseguiu nem tomar o primeiro terço do ponto ainda. Um time só de bruxo não dá. Tô chegando nessa conclusão. Vai, Toquinho e roda. Que? Morri pra quê? Pô, não vi essa flor silvestre atrás de mim, cara. O time não dura dentro do ponto. Se eu jogar atrás, os caras vão morrer dentro do ponto. Não tem muito o que fazer, cara. Olha isso, meu. Os caras dão dano bruto na gente. Vamos, time. Olha só, meu. Olha que galera. Não dá não, cara. Não dá, não. Se a gente falhar aqui, eu vou tentar botar junto com os cientistas pra ver. Não vai dar. Olha isso, cara.
Você se lembra que uma vez eu fiz só contra as rosas e não deu? Eu acho que contra o time das plantas normal tá pior ainda a situação. 7. Tentar eliminar o girassol pra ver. Vem, time, me ajuda, pelo amor de Deus. Meu Deus. Tá vendo? Muito tiro carregado. Muito tiro carregado. É, nós vamos ter que fazer uma revanche aqui. Porque as plantas levaram muita vantagem. Nós vamos ter que fazer algum ajuste aqui. É, não deu. Não deu, é muito dano pra cima dos bruxos, cara. Nós vamos ter que fazer uma modificação. Deu ruim. Tá vendo? Os caras não dão dano, olha só. Eu fui o mestre derrubador, eu nem matei tanto. Fazer o quê? Vou comemorar, né? Tá, vamos fazer uma coisa diferente, então. Vamos configurar diferente. Eu vou botar os cientistas junto pra ajudar. Ou será que a gente bota cientista? Não, mas aí... A gente bota cientistas e bota os engenheiros. A gente faz os suportes, porque esses aqui são suportes, né? Vamos fazer suportes dos zumbis contra as plantas normal. Então não vai ser mais a Sociedade dos Bruxos. A Sociedade dos Bruxos fracassou. Vai ser suporte zumbis contra plantas. É isso. Então vamos nessa. Vamos assim pra ver. Vamos ver agora se vai. A Sociedade dos Bruxos não dá, cara. Não dá. Bom, eu vou de bruxo, né? O vídeo hoje é de bruxo, eu vou de bruxo. Agora vamos ver. Nós temos 4, 5 bruxos. Era pra ter. E 3 cientistas. Era pra ter 4 de cada, né? É que o jogo aleatoriamente botou 4 em cada. E era pra eu ter escolhido cientista, de acordo com o jogo. Foi o que o jogo sorteou pra mim. Tá, vamos ver se assim vai. Vamos ver se assim vai. Nós vamos ter a cura. Nós vamos ter a cura com o cientista e o... E o dano com os engenheiros. Vamos ver se vai agora. É a guerra dos suportes. Aí vocês vão dizer, eu devia ter botado só o suporte das plantas do outro lado. Aí elas iam ficar meio sem dano, né? Só girassóis e... Só girassóis e rosa ia dar ruim. Bom, vou começar saturando, né? Com dano em área. Vamos ver, os engenheiros geralmente são mais rushadores. Eles vão pro ponto e põem a... E põem a torre. Eu acho que agora vai dar mais certo, hein? Mas tem que vir aqui, time. Senão dá ruim. Carnívoro. Nossa, agora a batalha tá mais... Tá mais pegada. Pô, será que mesmo assim não vai dar, cara? Não, mas agora... As torres ajudam mais no dano também. Meu Deus! Então a guerra dos infernos. Ah!
Tem uns carinha lá no flanco, lá batalhando, mas eu não vou pro flanco, não. Vou tirar o suporte deles rápido. Essa toquinha invisível aí não pode ficar aqui. Aí, agora sim, hein? Agora tomamos. Só que esse aqui foi só o primeiro ponto. Ah, meu Deus! Só que esse aqui foi só o primeiro ponto, né? Nós temos mais pontos pra tomar e depois tem os devoradores lá no final. Mas deu mais certo agora, hein? Diz que a gente não botou os personagens de dano mesmo, né? Ó, a gente satura primeiro com o tiro carregado, né? Pra dar um dano geral nos caras no início. Agora a gente vem aqui, dá uma invocação do desastre, já matamos a galera aí. Vou me posicionar nessa torre. Carnívora mandou a gosma bem na hora. Então, os caras me tiraram da... cima da torre. Ah, agora foi um... agora foi um negócio mais... isso que a gente tá só com três cientistas, né? Tem que snipar o sniper. Ó, oh, agora foi rápido, hein? O time se acertou. Olha só o negócio indo pra cima. Aí, agora sim. Mas foi bom que tivesse só três cientistas, porque senão ia ficar muita cura. É, não dá, realmente não dá certo. Não dá certo um time só de bruxo. Mas é aquilo que eu falei pra vocês, é porque os caras dão muito tiro carregado. Se os caras dessem menos tiro carregado e mais o tiro normal... daria mais certo. Oh! O Boca Dragão meio que desistiu lá, né? Olha só, os caras vão ter que vir daquela direção. Eu dou o tiro carregado ali. Teve alguém que disse num vídeo aí que esse jogo é uma simulação de guerra mesmo, que o negócio é infernal, é tiro pra todo lado, mas é assim mesmo. É a guerra entre plantas e zumbis. O carnívoro lá meio que desistiu também, ó. Tá só olhando, então seja snipado. Aí deu certo. Agora... agora a gente tem que levar os devoradores, né? Tem planta lá atrás ainda. Vamos ver se... os cientistas, quando é assim, no jogo privado, eles fazem mais o objetivo do que os jogadores normais. Então vocês vão ver... vocês vão ver que... eles vão curar mais aqui. E eu vou na cabeça do devorador. Esse spa não relaxa nada. Disseram pro devorador que ele vinha para um spa. Estamos levando bem. Pô, um time só de suporte dos zumbis é forte, cara. Eu nunca tinha feito isso aqui sem ser agora. Eu não sabia qual era o resultado.
A gente tá descobrindo aqui agora. O time só de suporte dos zumbis é um sucesso, mas... eu volto a dizer, se fosse... meu Deus. Se fosse um time... eu morri pra quê? Foi uma batata mina? Como é que esse cara que me matou, cara? Se ele tá lá na base? Não entendi. Ele deve ter me matado e morrido ao mesmo tempo. Aí quando deu a animação, ele já tava renascendo já. Eu não vi se foi batata mina. Vamos lá naquele lado lá agora. Lembrando, né, gente, que escoltar 4 devoradores. Olha isso. Olha o inferno que tá isso aqui, ó. Eu vou de novo no cara. Vai, meu filho. Bolota tentou fugir. Vai explodir. Explodiu. Nossa, as torres do, as torres do engenheiro ajudam muito, cara. A cara do girassol quando toma dano é legal. Ele fica... estou em apuros. Veio em mim a carne. 1 milhão de cara, ela veio em mim. Eu fui sorteado. E eu ainda tentei usar o... tentei usar a poção, só que não deu tempo. E aí, meu, vamos ver qual é a situação. Vamos aqui nesse aqui, que é o que tá piorzinho. Mata essa carnívora aí dando dano, cara. É, eu acho que... eu acho que nós não vamos ter dificuldade nisso aqui, porque com os caras curando... sai daí, meu. Hora de explodir um picles, é isso mesmo. Olha essa carnívora suicida aí. Nós é super furtivo. Xiu. É pra não fazer barulho, porque nós é super furtivo. As plantas não estão vendo a gente. Imagina. Olha só, tem uma galera de planta defendendo lá, ó, o outro. Eu vou mandar o tiro carregado daqui e pegar eles pelas costas, olha só. Ah, eles conseguiram destruir o devorador lá, viu? A gente tem 2 minutos e 45 segundos pra levar um devorador. Será que dá? Acho que dá. Eu vou deixar pra... ficar na cabeça do devorador mais lá pro final. Aí, Toquinha. Eu já sei que ia fazer isso. Ela fica invisível e vem pra cima do cara. Nossa! Se ela fica invisível e vem pra cima do cara, é que ela já vem pra dar um pão de fundo. As plantas decidiram que... vão reagir. Meu Deus. Vou ter que ficar aqui em cima do devorador mais cedo do que eu pensei, cara. Porque o negócio tá tenso aqui, ó. As plantas estão querendo defender. Cura nós!
Ela foi dar o Kung Fu e morreu. Tá, estamos quase chegando. Faltando 1 minuto e 10. Vem o Boca Dragão desesperado. Agora eu só protejo aqui com a poção. E aí está. Um time só de suportes de zumbis é um sucesso. Então, fica aí a oportunidade de vocês deixarem nos comentários possíveis confrontos. Tipo, sei lá, um time só de dano das plantas contra um time só de dano dos zumbis. Entende? Tipo isso. Tipo isso. Não sei. Aqui nós conseguimos a vitória. Eu fiquei de melhor derrubador de novo, mas tudo bem, né? Eu tava focado nisso. Eu fiz a build pra isso, pra dar dano. Então tá de boa. Vá até o objetivo. Ah, não deu tempo. Vamos ver como é que ficou aí, ó. 22 de cadeia. No outro eu nem vi, porque foi um fracasso aquilo. Ah, eu matei 44. O segundo meu time matou 23. Teve uma planta que matou 25. Então, é... Tá bom, tá bom. Certo, galera? Então é isso. Nosso experimento social de hoje foi esse. Se gostaram do vídeo, por favor, não esqueçam de dar o like e deixem sugestões de confrontos aí. Uma dupla de plantas contra uma dupla de zumbis, alguma coisa assim, entende? Inventem. Quero ver a criatividade de vocês nos comentários. Não esqueçam do like. Muito obrigado por terem assistido o vídeo. Um grande abraço a todos. Tudo de bom. E até o próximo vídeo, gurizada.